Toca agora, Senhor, nessa pessoa que assiste essa oração. Onde quer que ela esteja, meu Deus, que a mão do Senhor possa tocar na vida dela, meu Deus, e todo o sofrimento, toda angústia, toda dor, todo mal que vem atuando, meu Deus, nessa família, nessa casa. Senhor, o desespero, a aflição, a angústia, que vai embora nesse exato momento, meu Deus, e que a partir, meu Pai, desta oração, essa pessoa tenha, meu Deus, a mudança da sua vida. Senhor, ela comece a ter alívio, comece a ter a paz no seu coração, na sua família. Meu Deus, eu declaro a libertação, a cura e o milagre na vida dessa pessoa, em nome de Jesus.